De manhã tem criação para tratar. Depois passa uma hora, é galinha, é porco, é... E agora vai ver a senhora com essa idade, cuidando das criações, das suas galinhas, das coisas, tudo ele vai ver. A senhora vai mexer com criação agora ou não vai? Não, olha aí. Já tem esse aqui que não faz nada. O joelho. Tomei um tombo que machuquei esse aqui também. E cuida de criação, cuida de mas tudo. Mas pra mim, meu filho... Não dá conta de parar. Eu sou uma mineira desgramada. Não dá conta de parar de trabalhar. Enquanto eu tenho visto muitos cabas novos, até meio-dia deitado. Ali, ó. Sem querer trabalhar. Sem querer nem de água pro pinto, pra galinha dela. Que história que eu já ia dizer. Com o cabo do Nordeste só fala errado, eu dou água pro pinto dela. O meu pinto. Dá água. Mas o meu pinto não fica sem. Sem água, né? Foi muito. Mas minhas bananas, como é essa fatura do banana? Tudo é a senhora que planta, asfalto? Fatura de bananal, é tudo a senhora que planta? Claro, irmão. E cuida. Não tem ninguém. Não vem ninguém lhe ajudar para cuidar? Não vem, irmão. Só vem para brigar comigo quando e vem. E comer as bananas quando tá madura? Come, é. Come. Tudo que tem é. Aqui abaixo de Deus sai tudo da dona Sara aqui, ó. Quantos anos que a senhora tá aqui, dona Sara? Nesse no pedacinho. Já até esqueci quantos anos. Tem bem. Tem uns 20. Aqui. É, eu vejo... A Bruna nasceu aqui, eu... aquela que está com o neném no braço. Eu vejo os assentados dizer que é média de quase 20. É quase 20, é. Não é? Já tem, acho. É, os assentados. Já tem. Quase 20, vamos. Já tem, já tem. Não tem gente aqui que não tem nada no quintal dele. E os bairros tudo aqui, ó. Então, vamos chegando na residência da... Dona Sara. Dona Sara. Aqui. Essa eu acho que é uma casa pioneira, né? É. Quando a senhora chegou aqui já estava, já existia, né? Essa casa? Meu Deus, é reformada e reformada. Ver um velhinho aqui, mas a velhinha visitar eu. Eu tenho uma sorte, graças a Deus. É, pelo jeito é histórica ele falou mesmo. Ele falou que era de cativeiro aqui, que essa casa... Esse que arrumou era de cativeiro. Aquela sede lá de cativeiro. Tinha outra casa. Ninguém balança pau aqui de noite, não? De noite. Não, irmão, chora. Altas horas da noite, ninguém balança corrente. Madeira, não? Corrente. E eu quando tá pros outros, ninguém que apresentou uma índia. Índia não, como é que fala? Apresentou uma escrava para mim, ela trabalhava, empregada de escravo. Se eu contar isso pros outros, eu falo que é mentira. Quando eu estava culpada aqui debaixo de lona, descia fogo assim, ó, pensando que era avião, mas não era, quando chegava embaixo acabava. Ali naquele morro ali, ó. É como, ali acho que tem olho. É como chama no Nordeste. É. Chama visagem lá no Nordeste. É. Aí. Visagem. A moça pegou, eu fui na casa da minha filha no Itaim. Quando eu sentei no. Entrei, não tinha ninguém dentro do trem, lá na estação. Eu falei, ai meu Deus, sozinha andando, que eu andava. Sentei. Com pouco chegou uma mulher. Quando ela foi chegando, meu corpo já mudou. Ela chegou e sentou perto de mim. Era ela e ela pegando mentira pra mim, depois de morta. Ela falou assim, ó, não, oi. Eu falei, oi. Ela, pode sentar aqui? Uma palestrinha com a senhora? Eu falei, pode. Tem medo mesmo? Pode. Sentou, ó, oh, a senhora mora Santana Sem Terra? Falei, é, eu conheço aquilo lá. Eita, mas vocês vão sofrer ali. Mas Deus vai ajudar vocês, porque Deus é Deus, você não acredita? Falei, acredito. É Deus que botou vocês ali que vocês precisam. Mas aquilo ali é complicado. Trabalhei muito ali, agora eu estou pra cá, andando por aí. Não, andando por aí. Aí eu falei, tudo bem. E tava na hora do trem vir, na hora. Ela aproveitou quando o trem partiu, ela veio e sentou para dar a hora do outro, né? Conversando comigo. Aí ela, ó, lá vai aparecer uma mulher chorando na sua porta, com o nenenzinho no braço. Ela foi matada lá pela mão dos cativeiros. Porque o filho do cativeiro casou com essa moça e tem um nenenzinho. É o que ela anda sofrendo com ele no braço.
Mas ela não estava com o nenenzinho, mas era ela que estava conversando comigo. Que enquanto eu... Quando eu fiz assim, o barulho do trem, assim, ela estava aqui. Cadê a mulher? Meu corpo gelou tudo. Meu Deus. Cadê vamos, que eu não... Vamos caçar outra paraíba, nós contar, irmã. Eu nem aguentei, que, menino. Que agora é hora de meio-dia. É hora de contar. Ô, dona Sara, vamos conversar lá dentro da sua casa ou numa sombra de árvore aí? Onde que a senhora quer falar? Mas tem que ver as coisas tudo primeiro. Você quer ver primeiro as coisas? Quer mostrar primeiro as coisas? É. Então tá, vou deixar minha bolsa aqui, ó, no, na sua varanda. Pode deixar, né? Aqui, ó. Deixa aqui. O que que a senhora cria aqui de bicho? Eu tô vendo que tem galinha. Tem. Quem mais? Mas galinha minha, bicho comeu tudo. Eu gosto de dar umas galinhas aí, preciso. Tá pisuindo agora. Olha lá. O galinheiro tá ali? Não é galinheiro, não. É uma porca. Ah, é a porca. É. Ah, tá. Ela tá esperando o bichinho. Nojenta que é só ela. E eu vim aqui tudo sozinho. Olha lá! Tá dentro do barro. Depois de montar o barro pra ela. Ela sai daí, eu deito a água e lavo ela toda. E as galinhas? A galinha tá solta, nós vamos ver os outros porcos. Mas a senhora deixa a galinha dormir solta ou não? Não, elas estão presas, depois eu solto. À noite tem que prender, né? Eu prendo, filha. Estou facilitando, o bicho come tudo. Come, né? É porque tá muito limpo agora o quintal, tá todo limpo. E o cachorro não dá conta do bicho? Tem só um cachorrinho. Mas ela é braba pra gente. Não vale nada. E esses porcos, a senhora faz o que com ele, ô dona Sara? Ah, filho, depois eu vendo tudo, quando queria, e agora não sei. A senhora não mata não, né? Não. Não. Ai, não tem coragem. Não tem coragem, né? Eu queria pra vender. Aí. Eita, eu comprei esses bichinhos sem querer, papai. Porque eu tinha o barrãozinho, eu comprei 3 leitãozinhos, macho, pra engordar. Aí morreu tudo, ficou só o banquinho aí, ó. O barrãozinho. Aí deitando. Ele é safado, né? E o que eles comem, dona Sara? Ó, bicho come de tudo. Eu corto capim pra eles, enche eles de capim, eles comem tudo, que limpa. Eu dou folha de banana, corto o pé de banana, porque banana é trouxa, né? Pra eles é bom que tem água. Tem água, eles comem. E um balde que tem aqui, nem tá aqui, lotado tudo de farelo. Farelo. Pra dois. E pra lá. Didi, pega os pau que eu cortei no mato e trouxa. Tá vendo? Que isso aí é? Essa peixe? Essa peixe, né? Eu cortei lá, o meu neto viu, ele foi ver a horta dele. Cortei mato lá por cima, tudo de arroz e tudo. Aí nesse matão aí dentro, ó. Eu fui lá. A senhora tem fogão de lenha? Tem. Por isso que é uma madeira. Ah, eu quero ver seu fogão. Não, mas esse aqui é pra me fazer cerca, filho. Ah, é pra cerca. Sabe o que eu vou fazer, irmão, tio? Irmão, lá é alto, né? Eu vou fincar um esteio aqui. E o outro lá embaixo bem reforçado. Até ver que eu fico só escutando o martelo bater. Pou, pou, pou. Digo, o carpinteiro tá danado lá, trabalhando o carpinteiro. Mas não é ela? É ela. A senhora faz cerca? É eu que faço isso tudo aqui, meu irmão. Não tem ninguém por mim, não. Só aquele. Vamos olhar o fogão. Vamos olhar o fogão. É só as aves. Primeiro Deus, depois as aves. Depois as aves. As galinhas, os porcos. É minha gentalhada. Cadê a raivosa? A raivosa tá aí dentro, o bichinho dela. O que é a raivosa? É a galinha que tá aqui, tá no choco? É aqui, irmão. Ah, é aqui. Vou o fogão. Ali. Com licença. Tiraram a lâmpada pra mim aqui. Olha, com licença. O fogãozinho das mazeladas, eu passo, fica clarinho, mas olha. A senhora cozinha só na lenha ou cozinha no gás também? Cozinha no gás, e aqui é cozinha mais pros cachorros, pra porco. Cozinha um feijão quando tem carne dura, né? Eu faço feijão. A pessoa sozinha, vê pra que a gente. Né? Agora. E o fogão foi a senhora que fez também? Como é? O fogão foi a senhora que fez? Esse aí? É. É.
E o resto da casa, a senhora vai mostrar pra nós? Uhum. Mostre, mostre. Uhum. Ai! Eita, mas só que a minha casa é revirada. Tem problema. Eu liguei com o meu neto ontem, falei, ó, eu não... deixa minha casa, eu moro num zelógio. É, aqui é um zelógio no escondido, não é? Aqui. Aqui é seu quarto? Não, meu quarto é pra cá. É outro lugar. Mas eu não durmo no meu quarto, eu não gosto, eu durmo aqui. A senhora dorme aqui? É. Cada dia dorme num quarto. Cada dia dorme num quarto. Leva embaixo. É muito grande. Ah, o coadorzinho aqui, né? É. Café. Opa! É, Felipe. Você estaria aqui na sala dela? Aqui. Com licença. É casa do povo. Né? Aqui que é seu quarto. É, aqui ó. Esse é um drama aqui. A senhora, que é o seu quarto, mas a senhora não dorme aqui, não. Então, aqui é visita, uhum. Quando tem, é visita. Que drama. Legal. O sofá põe o dinheiro de fora pra dormir na cama boa dela, fica dormindo aí. Eu tô vendo que a senhora não tem imagem na casa, né? Qual que é a sua religião? Como é? Qual que é a sua religião? Minha religião é de crente. É crente. Uhum. É. Mas a senhora já nasceu crente, não? Como que foi? Não. Eu nasci reverte. Mundo. Eu sei, eu era tão crente de Deus que eu larguei minha casa com 15 anos. Nunca vi pai nem mãe mais. Uhum. Lá em Minas Gerais, no Espírito Santo de Vitória. Por que que a senhora largou? Ah, vai dar acompanhando os outros para trabalhar, né? Que eu sempre gostava de trabalhar. Eu ainda falo, meu, não tem parente que puxa eu. Eu trabalhava, mas as minhas primas, aquelas que tinham dinheiro, tinha bar, eu ia trabalhar para elas. Uhum. Mas sem precisão, que meu pai tinha, ó, bichão velho, boi no pasto, ficava batendo no outro. Mas a senhora? Eu. Caiu no mundo? Queria lugar bom, cidade, patrimônio. Ah, só que ele é lugar bom. Lugar bom é cidade, então? É. Mas o meu pai, carrasco, eu, quando eu ia pra minha casa, ele falou, não vai trabalhar agora mais, não. Eu trabalhava, e aí voltava. Uhum. Botava eu no beco de café, botava aqueles homens molhos pra trabalhar, irmão. E eu tomei, era ruim, irmão, tomei. Eu passava, a minha enxada era desse tamanho, a minha era grande, até hoje. E eu passava a enxada, pegava um beco de café, o outro pegava aqui, no outro eu pegava aqui. E eu parti, ele é morro, mas é bonito lá em Minas. Aí eu partia, vá pra enxada, jogava meu lado, ia embora. E o outro ficava pra trás, o homem ficava pra trás. Assim, essa mulher parece ter um bicho com ela, ajudando ela. É o sulumbim, esse tomou de falar um capeta, sulumbim. Ela trabalha com ele, falou, eu trabalho com Deus. Ao modo, trabalho com Nossa Senhora, ela que vai na minha frente. Ô dona Sara, a gente vai conversar aqui? Vamos conversar? Vamos. Mas então eu vou pedir pra senhora, ou a gente vai pra outro lugar, ou desligar a televisão pra não atrapalhar a sua voz. Pode ser? É. Pode. Pode ser? Pode. O rapaz não tá escutando a televisão? Ah, liga aí. Pode desligar? Pode. E aí, a senhora senta aqui no sofá, como que a senhora faz? Eita, tá amarrado, meu irmão. Tá amarrado. Deixa eu ir por lá. É, desmarra aí pro nosso ferro. Ô, dona Sara, fala o seu nome completo, como que é? Sara Gomes do Santo. Dona Sara nasceu em que cidade? Como é? Eu nasci, meu filho. Numa cidade chamada de, quer dizer, a Resendença, né? Eu nasci perto de Itambacuri, Itambacuri de Mato Dentro, uma cidade. Era roça lá? Era mata. Era mata? É, puciador. Nasci numa casa de cavaco de pau de impê. Nasci no mato, irmão. Em Minas Gerais, naquele mato, eu nem sei direito da minha terra. Eu sei pelos documentos. Nem documento, irmão, ninguém tirava. Eu tirei depois deu véia. Lá não tinha batizado, lá não tinha... É um lugar que o povo era bicho. E o que a senhora lembra desse tempo?
Eu lembro direitinho. Eu lembro da onde eu nasci, a casa estava aquele pau. Meu pai derrubou aquele pauzão, aquele timbá que ninguém conhece. E grandão, aquele monte dessa grossura. Meu pai fez a casa para nós, o barraco. A teia nossa era cavaco de empê. E eu tenho empê, eu posso mostrar. Eu falei, é empê. Tem um pé de empê dessa grossura, eu lembro dele. Lá era dessa grossura. Eles catavam aquele mais fino. E serrava, grupião. Já tinha tiafrotona, um patrimôniozinho. Ah, o que que é? O que? Você já comeu? Eu tô conversando. Ele tá conversando. Aí, quer sentar lá? Aí, o meu pai derrubou um pau. Eles misturam, é todo mundo, é igual nós sem terra. Por isso que eu não estranhei sem terra, nós era assim, pulseando essas matas de Amazônia para esses mundão. Vocês ficavam andando de lugar, trocavam de lugar? Não, a gente foi direto para as matas. Morava na cidade e foi para essas matonas, uhum. Para arrumar posse, para comprar posse, né? Chega lá e entrava nas matas, mata de índio, cafezal. Nós só derrubava os paus, desgaiava tudo e o café dava laranja, limão, goiaba, jaca. Era de índio. Mas vocês queimavam antes, né, de plantar, não queimava? Como é? Não queimava, não botava fogo? Antes? Botava dentro da mata, só pegava o café todo dia, brotava e dava, era café. Ah, é? É. Terra muito boa, minha terra que eu nasci. E até hoje eu sei apreciar a terra. Até hoje, graças a Deus. Aí que eu estava contando, derrubava o pau e pegava e serrava ele de grupião para ele tirar o cavaco, assim, dessa largura. Para fazer a telha? Para fazer a telha, tirava tudo curtinho, para botar um rio do outro, um rio do outro. E tirava uns grandão, conforme o tamanho que ia fazer o barraco, para fazer, como é que é, parede. Ah, parede era de tábua, então. Tábua não, do cavacão. Do cavacão. E era furado com furadeira, enfiado o cipózão de imbé, que ninguém conhece. O cipó de imbé. O cipó. O cipó vem lá daquele montão do pau mais alto. E desce no chão. E ali ele vai brotando linha. Coisa mais linda. Se fosse agora, vamos tirar retrato, gente. Ô lugar bonito, gente, bom. Que era, nas matas. As casas não tinham de barro também? Casa de barro não fazia? Não tinha casa de barro. Era de madeira. Nem de madeira, tudo pulseado. É poste, né? Pulseou depois é que fez a... Quando acabou tudo é que fez a casa. Fazia adobo de barro, tudo, né? Pra poder fazer casa. Fazia de pedra. De pedra. Cada umas pedras bem certinhas, assim, outras assim. Ia levantando calçada. Uhum. Pra aterrar, pra fazer subir a casa. Uhum. Era muito sofrido. Era bonito, mas sofrido. Eu falo sofrido, pra quem não conhece nada, fala, ah, mas era sofrido. Era nada. Uhum. O meu pai fez a casa, o pau enterrou no chão em pé, quando nós estávamos pulseando. Primeiro fazia a casinha, tudo foi palmito para entrar. Mas a vaca, as onças comiam gente pra caramba. Comia gente? Comia gente lá e cachorro. Uhum. As vacas, cachorrão, as onças comiam. É, dava onça, tigo, tudo lá. Aí o meu pai pegou e ainda fez um pilão. Eu lembro do pilão até hoje. É mesmo que eu tô vendo ele tudo assim na frente. Ó. Que ideia, irmão. Eu só não aprendi a ler, meu filho. Nem saber fazer o nome, porque meu pai era ignorante, era esses povo antigo, né? Meus irmãos tudo sabia ler e tudo, ficava só eu. Eu era só uma menina, só. E é que mais dava valor pro pai era eu. O resto era tudo homem. Uma malhada. Tudo trabalhador. Mas a senhora não ajudava a mãe? Tudo trabalhador. Tinha o ABC, que era negócio que era a língua portuguesa, ABC. Meu pai falava mulher. O ABC e depois a tabuada. Só era, isso. Pronto. Eu estudou, estava formado. Tem que agradecer. Depois, ou morto ou vivo, eu tenho que falar. Ele era carrasco só comigo, porque era eu que trabalhava.
Eu que ia com os homens para trabalhar, que era uma nada de homem para trabalhar, eu que ia para lá. Mas isso, para encaminhar o serviço e tudo, mandava ele. Mas a senhora não ajudava a mãe? E a mãe? A mãe ficava de casa fazendo comida, a mãe ficava trabalhando em outro serviço. E eu era só para ajudar o pai. O que, que vocês comiam? Qual que era a comida? A comida nossa é a mesma que nós comemos hoje em dia. Comia mais era carne, carne e peixe. Farinha de mandioca, pirão. Quando nós pegou plantar, a gente já foi chegando e plantando. Por causa de quê? Que eu já fui chegando aqui, já fui plantando e tudo. Porque é a vida acostumada, que eu tinha. Acostumada, né? A prática com aquilo lá, né? Plantar depressa para comer, para ir lá. Depois, no instantinho, nós levantamos tudo. Eu conheci, meu pai tinha fábrica de farinha de mandioca, tinha mijolo com água tocado, tinha mijolo depois quando entrou luz e tudo, tinha mijolo de tocar força. Nós ainda pegávamos aquele pozinho fininho para fazer angu, fazer mingau, aquelas coisas. Era uma vida boa, viu? Graças a Deus, meu pai. Irmão, eu ainda vou falar. E é verdade, não precisa pensar nada que eu estou falando mentira, não. Que eu ainda sou alegre com a minha vida. Dessa idade que eu tenho alegria. Tem. Não tem tristeza. Ah, eu estou triste. Ai, não. Ó, aí, meu. Ó, aqui, ó, o sinal do trabalho, ó. O que foi isso aí? Eu tinha 14 anos quando eu cortei esse dedo. O meu pai pulava, o meu pai chorava. Porque a mão relou tudo. Ficou tudo aquele couro balançando. Ainda. Um pedaço. Tirou um pedaço do dedo. Com o quê? Ó, tirou. Ó, irmão, isso aqui é isso, ó. Derrubou pra cá e se espichou um courão. Com o que foi? Roda de relar mandioca. E era tão leve que era dois homens aqui lá naquela árvore, ó. E o bulinete aqui, ó. Bicho cai igual uma maçã, um agudão. Chegou um rapaz, falou assim, ele estava viajando para Tia Frotona, conhecido nosso, tudo morando com nós e tudo. Não sei o que aquilo, se ele gostava de mim, não sei como é que era. A senhora deu um rapaz e esqueceu o dedo. Não, o bulinete tocando, eu estou dizendo, mandando brasa. Ele chegou e fez assim, em mim, e eu fui de uma vez. A alegria dele foi pouca. Aí saiu gritando, Ai, acorda, fia. Acorda, fia. O apelido de fia, né? Acorda, fia. Aí, eu sumi pro mundo, não vi parente mais, nem nada. Tem dia que eu fico pensando. Ô, dona Sara, como que a senhora veio parar aqui no assentamento? Eu tava morando em Suzano. Lá em Mugim das Cruzes. Eu morava lá, tinha casa. E fazia o que lá? Trabalhava em firma. Em firma? Firma do que era? Eu trabalhava em firma e trabalhava quando eu não queria ficar nem pedia conta. Era doido. Pedia a conta, quando jogava, eu pedia a conta, ia pra chácara dos outros. E casa minha, dentro dessa cidade. Dentro de Suzana. E eu ia pra. Pegava a chácara dos outros pra me poder tomar conta e plantar. E criando bicho. Mas como que criava o bicho ainda? Tinha que voltar lá todo dia, então. Eu morava na chácara e meu povo, meus filhos, foi criado sem eu. Eu ia lá levar só isso pra eles e isso aqui, ó. Criou tudo, por isso que é rebelde assim. E o marido? E o marido seu? Meu marido morava com outras mulheres pra todo lado. Meu marido foi bonzinho pra mim, vendeu as casas, tudo que nós dois tinha. E depois deu um tchau pra mim, ó. Mas eu apertei ele. Ela estava nova ainda, né? Eu falei, vamos desquitar. Fui, arrumei para desquitar, ele não queria. Eu fui, eu mesmo arrumei os devocados e tudo, desquitei. E já ia aposentar lá. Mas depois deu uma louca que seu ouvido chamou eu. Vamos para nós arrumar mais terra, você tem só essa casinha. E pá, eu deixei minha filha dentro da casa. A Lilita. Ela é minha caçula. Eu deixei ela, não tinha esse tanto de menino. Eu deixei ela lá, tinha três meninos só. Eu deixei ela na casa e falei, minha filha, fica aí, eu vou pro mato, fica aí. Aí a senhora veio pra cá? É, quando eu vim. Ela, quando eu cheguei lá, eu ia lá pra receber dinheiro, eu tinha dinheiro no banco.
Eu não passava mal de boca nem nada que não. Eu comia com medo do governo. Mas eu tinha o meu, que eu tinha dinheiro. Aí eu ia lá para pegar dinheiro e pegar a pensão desse também, que era eu que pegava. Tudo eu pus ele no pau até os meninos já estavam grandes, filha. Não, mas eles comem, bebem, vestem, tudo estuda. Eu quero dinheiro. O advogado falou, o juiz, eu tenho que pagar sim. Enquanto essas crianças foram novas, estão estudando, eu só tenho que pagar. Pagava a pensão. Aí eu vendi a casa, a minha filha não quis ficar lá. Eu vendi a casa e gastei o dinheiro tudo aqui. E que quando a senhora chegou aqui, qual foi a primeira coisa que a senhora fez? Quando eu cheguei. É, a senhora já veio direto para essa casa ou foi em outro lugar? Não, eu fiquei debaixo de... Nós fiquemos debaixo de lona. De lona. Ficou tudo beirando aquele camisão que vem assim até entrar aqui. Nós é... Só de uma casinha na entrada para cá? Sim. Nós, aquilo ali, ó... Era a sede lá, era né? Era aberta ali, nós... Invadiu tudo para ali afora, para caminhar fora. Depois vieram jogar nós para fora, quando já tinha mais de 2 meses que estava aqui. Vieram jogar nós para fora, nós acampou. Uns correu, foi para Santa Clara, tomou prejuízo. Porque prendeu tudo, a polícia veio e prendeu tudo. Porque lá era depósito de polícia, major e tudo, eles roubaram as coisas do pessoal. Roubou o rifo, mas não foi nós aqui não. Não foi nós aqui não, lá treinando os companheiros que vinham de carro. Juntou no meio de todo mundo aqui e roubou. Eita, puxa. Prendeu a Marlene, essa Marlene, porque ela ficou doida assim, boba. Era da roça, não sabia que era acontecia. Já dona morreu. Sara, mas eu queria saber, quando a senhora chegou aqui, o que foi a primeira coisa que a senhora fez nessa casa aqui? Já existia essa casa? Dava para morar? Já existia toda assim, ó. O que a senhora fez aqui? A senhora tinha planta, tinha árvore, tinha... Essas árvores, tudo foi eu que plantei, não tinha era nada. Pasto? Era tudo... Não tinha nada. Era só pasto? Só pasto, igual tá aí por baixo. Ali. Essa casa tem banheiro, não? Tem um banheiro. Dentro dela? Dentro dela. Ali, ó, nós passamos por ele. Tem um quarto ali, sim. Tem um banheiro aqui. Tá certo. Aí dentro. E qual foi a primeira planta que a senhora plantou aqui, a senhora lembra? Primeiro pé de planta. Foi chá? Foi árvore? Eita... Árvore não, plantei foi fruta. As árvores só essas mesmas aí, mandiocada, essas coisas assim. E vocês andavam com semente? Vocês tinham semente? E roça. Vocês tinham semente? Tinha nada, nós comprava. Comprava? Comprava semente. Nenhuma muda? Vai precisando, para ir aí. Aquelas que podia comprar, ia comprando, depois daquelas tirava. Tirava mais semente, é, né? Era assim. Mas e no começo, quem que ajudava a senhora aqui? Meu filho, ajuda nunca teve. Nem de filho? Nunca teve, porque a minha filha, aquela que mora ali... Era pequenininha. Pequenininha. Mãe de 3 filhos já. Ela chegou aqui e foi morar com um que já pegou o terreno dele, de perto, quando nós somos do barraco, já fez barraco lá. E fez uma enorme de uma casa, que só gastou. Pegou o meu dinheiro do apoio, pegou o dela. E gastou e fez uma casaiona. E eu não fiquei aqui nessa casa. É depois que veio medir tudo, é que eu saí do barraco de lona. Eu morava lá na beira do caminho, ó, na beira da linhagem que vai pra lá, pra Marambaia. E eu morava lá, tem 2 casas, de um homem chamado Manezinho, e esse trato Mané do Galo. Ele ficou com a casa velha e fez a nova. Quer dizer que lá tem 2 casas no terreno dele. Era uma casa. E eu fiquei porque eu era cozinheira da turma. Eu que fiquei na casa para cozinhar. Eu fiquei. E eles tudo saíram, fez barraco para lá. Eu fiz o meu também, na beira da estrada. Ali, se o PT tá por ali me esperando. Vai lá, vai lá. Tá bom. Eu fiz o meu. Meu barraco na subida do morrinho lá da avenida para cá. Aquilo ali era tudo cheio de barraco. Ô, dona Sara, eu tô vendo que a senhora é uma pessoa. A senhora tem 87 anos, né? É isso? 80? Quanto é? É, 87. 87? É, tá na minha carteira. Como que é a sua saúde? A senhora toma algum remédio? A senhora faz alguma coisa? Meu filho, eu tomo um remedinho por esse joelho. Mas lá uma vez eu esqueço do remédio. Quando a pele, depois quando cai qualquer coisa, eu curto galope. O remédio é tão forte que é bebido um só por dia. Mas pra quê? Pra dor? Cartilagem do joelho.
Tratei desse joelho já faz mais de 2 anos. E eu não sinto nada, meu filho. Afora o joelho, só não tem nenhum problema de saúde. Que hora que a senhora acorda de manhã cedo? Bom, quando eu tô apertada de serviço, eu fico até quando o sol vem saindo. Igual agora. Mas eu fico agoniada, que eu não sou acostumada. Mas eu falei, eu vou descansar. Pra modo eu segurar minha saúde, que a hora que vir o tempo plantar, ó. Só vai plantar? Vou. Posso vir aqui filmar a senhora plantando? Eu quero ver a senhora trabalhando. Você vem, meu filho? Venho? Vem. E se Deus ajudar, eu pego na enxada pra plantar um pouquinho junto. Eu acho isso aí tudo, ó. Tudo na enxada? Todo ano. Na enxada? Não, pago para... Ah, paga o trator. É, nós pagamos o trator. Agora esse ano o trator tá difícil pra chegar pra nós aqui. É. Tá difícil. Mas eu não empato, não. Ó, eu não fico com tristeza. Ai, meu Deus, eu não posso. Ai, meu pai, eu não posso arar, não tenho dinheiro. Se o dinheiro meu mesmo der, eu tenho bicho aí vendo, aí, e ara a terra e pranto. Não é não? Por isso que é bom criar, filho. Filho, eu não tenho leitura, mas eu sou esperta. Sou esperta. Não tenho um filho, nem genro, nem nada que sou me puxando. Tu perdeu os terrenos, você vê cada terreno bonito aqui, que os outros perdem. Outros alugam pasto. Ei. Ô, dona Sara, a senhora nasceu católica, foi criada católica, né? Católica. Por que a senhora mudou de religião? Conta pra mim. Como foi isso? Eu mudei, filho, porque sempre os outros chamam, falam, né, conselham, tudo. E eu senti que pra mim a religião era maior, era melhor. Eu falei, é melhor porque eu sempre a gente tem ajuda. Tem ajuda. De um irmão ajudar o outro. Uhum. Aqui. Eu mesmo tenho ajuda aqui, de vez em quando. Graças a Deus. E a fé, né, filho? A fé. A gente não bebe o café? Tem que beber café, não beber o café. Aí é a fé. É a fé. Que a gente pega com a coisa é aquilo mesmo. Uhum. Né? É isso aí. Mas quando eu era católica, eu também, nosso pai, ninguém tirava eu. Eu era chamada para poder fazer reza. Eu que tirava a reza, né, que esse texto, rezava texto nas casas. Uhum. Só que Deus não mudou, Deus é um só. Mas ele dá inteligência para cada um, né? Se quer ser católico, não é ruim. A religião é de Deus mesmo. Porque, oh, meu Deus do céu, pensa bem para quem sabe ler. Eu não sei ler, mas eu fico olhando assim. A pessoa sabe ler. E não divide nada. Porque Deus é um só e Ele manda de todos. Por quê? Porque nós comemos comida. Ah, eu vou comer essa agora, porque essa está melhor. Oh, que é isso? Eu não desprezo a religião, não. Tudo é filho de Deus. Eu acho que a religião é esse que marca. Ah, eu vou ser isso. E vai. Pensa bem, não é assim? Ah, aquela religião ali tá melhor. Pra mim, eu vou seguir essa. Outro fala, não, vou seguir minha religião católica mesmo. Eu tô se dando tão bem, Deus tá me ajudando. Tudo fala em Deus. Porque é Deus que é o Pai, irmão. Deus que é o Pai. Eu não bafebo. Eu gosto das religiões. Porque é tudo das mãos de Deus. Não gosto de fulano católica. Igual a Testemunha de Jeová. Pega um livro de Jeová e lê pra você ver. Pega. Tudo assim, sem querer. Tudo só pra saber. A religião do Jeová. E todo mundo, quando Jeová chegava nas portas, eu não gosto desse besta. Fica andando à toa no tal. Olha, meu pai. Não pode blasfemar, gente. Deus é um só. Fala, quando for assim,
não gostou, fala, meu Deus, tem misericórdia, toma conta. Ele que vai tomar conta, não é nós. Não tá certo? Tá certo. Eu não blasfemo. Nós tudo é filho de Deus e o Deus nosso é um só. Nós não tem dois deuses, não. Eu chego na sua casa, tem um Deus lá. Agora é essa aí que não é certa. Dona... Porque tanto de santo. Dona Sara, a senhora falou dos tempos antigos que a senhora morava na mata, né? É. E agora nós estamos vivendo um tempo diferente. As coisas estão tudo diferente. O que, que a senhora acha disso? Antes era melhor, agora é melhor? A senhora consegue fazer uma comparação dos dois, não? Eu não consigo, não, amor, porque pra mim tá tudo bem. Eu sinto bem, graças a Deus. Pra mim, já tô na minha idade que eu tô, que eu fazer, tá bom. Só quero ter alegria. Alegria e coração bom. Isso aí eu não sei. Ser rancor. Nunca fui rancor. Tem gente que chega na minha casa intimando eu. É, todo mundo fica na sua casa. Você é uma mulher sozinha, já de idade. Fica, todo mundo chega, que bate, tudo, quer comida, quer tudo, quer dormida. É, a senhora põe pra, no maior regalo. E aí a senhora mesmo fica fora. Eu falo, gente, eu nasci assim. E Deus, Deus tá me protegendo eu assim. Eu tenho que seguir o jeito que Deus quer. Deus quer eu assim. Não fosse assim, já tinha matado eu. Um matava eu, outra hora batia. Graças a Deus, o mundo é largo. Deus é grande e o, Deus é e o mundo é largo para mim. Eu falo coisa assim. Deus é grande, gente, e o mundo é largo. Sofre quem quer. Você sofre por ruindado. Olha o que eu estou te explicando. Deus é grande e o mundo é largo. Sofre nele quem quer. Porque se você for ruim, você sofre. Aquele lá fala, tadinho, o outro fala, ah, aquele é um maivado. Oh, sofrimento de não falar com o coitado, oh, gente, Deus que abençoa fulano, tá, tadinho. Fulano é uma boa pessoa, Jesus, toma conta dele. Ah, Deus agrada. Agora Deus chega, você vem na minha casa e tudo, você vira ali, eu falo, ah, não gostei de fulano, fulano, ah, Deus escreve. Deus escreve. Quando for nos outros dias, tem que ver aquilo tudo que eu fiz para ter salvação. Não. Eu creio muito. Graças a Deus, graças a Deus. Ô, dona Sara, a senhora lembra alguma música, alguma cantiga lá dos tempos que a senhora morava lá em Minas, na mata, não? Cantava alguma música? Cantava. A senhora tem na cabeça ainda alguma? Tem muito, muito, muito. Ainda. A senhora lembra de alguma inteira que a senhora consegue cantar? Nenhuma? Nenhuma. Mas elas ficam tocando na sua cabeça? Fica. Fica? Nem um pedacinho a senhora não lembra nada? Não. Nada? Eu lembro de folia. Lá na nossa casa fazia folia, é mesmo. O folião saía, né? Ô, papai, ô vida. Nas casas tudo doido que chegava a hora. Olha que pecado, meu irmão. Agora, olha. Os outros, tem gente que fala, irmão. Tem gente que é otário, gosta de referir os outros, né? Você era tanto assim, agora você tá diferente. Hoje, diferente porque eu achei o lugar de eu ficar diferente, pai. Deus me ensinou, Deus mandou. Por isso é porque eu quero. Não, eu gostava e gostava mesmo, pronto. Nossa, quando ficava tudo arrumando, quando saía com a folia do Divino, folia de São João, daquelas rezas, tudo, ai, nós ficava tudo esperando, arrumando. Nós ia para arrancar batata e aquela fogueirona, ou maior alegria que chegava na fazenda, chegava em outra fazenda, né? A gente via os violando, quando estava chegando perto, eles vinham tocando, batendo zumbumba, batendo caixa e cantando. E a gente recebia a bandeira e tudo. Quando rezava o texto, tinha um altar preparado, igual tá ali. Tinha um altar preparado. Rezava o
tem esse, guardava a bandeira quando dava madrugada. E assim, uma meia-noite, a sanfona velha comia e a festa comia, e baile e tal. Eita, meu Deus! A gente cantava. Eita, cada um tinha um lugar para cantar. Aqui tinha um sistema de uma dança, irmão, assim. Aí a gente ia dançando e o violeiro ou o sanfoneiro tocando lá. Aí a gente, ele parava. Aqueles que sabiam a música ia cantar. Cantar para ele. Aí uns cantavam. Mas era tão divertido o mundo lá, meu Deus, hoje em dia, ó. A gente falava assim, parava um cavaleiro, eram as mulheres que falavam, não eram os homens não. Porque estava falando, era para um homem que estava tocando, as mulheres que falavam. É, batatinha quando enrama, enlasta pelo chão. Meu amor, quando ele droma, ele põe a mão no coração. Que era o sanfoneiro, e o sanfoneiro ficava todo cheio, tocando, tocando. Dava aquela volta, mas é um grande aquele salão. Vinha dançando. Quando chegava para um lado, perto dele, ele parava. Parava de tocar. Aí a pessoa cantava o verso para ele. Aí ele tocava e ia embora. Mas era bonito demais, vixe, não só. Outros botavam um lenço no pescoço, Lampião. E a gente cantava a cantiga pro Lampião. Eu sabia a cantiga do Lampião, eu esqueci. É bonito. Era muito bonito. Deus me perdoa. Mas tudo é divertimento. Se Deus pôs... Eu acho que tudo é por Deus. Não tem nada nesse mundo, irmão, que não é por Deus, irmão. Não tem, meu filho. Aí mostra a pessoa. Mostra. Então tem que mostrar minha carinha velha, mostrar tudo. Tá mostrando tudo. Pra ver. Tá mostrando. É. A senhora pode ficar tranquila que tá mostrando. Então, pra dizer, ai, eu duvida. Duvida. Era bom no meio da roça, assim. É, mas eu vou voltar aqui quando a senhora estiver plantando. Porque eu não tenho mandiocal meu lá em cima. A senhora tem mandiocal ali? Tem. Por cima dessas bananas aí, ó. E a senhora faz o que com a mandioca? Vende ela? Vende na porta pro pessoal, porque quando eu não tenho porco, tem que vender, né? Ah, tá. Senão e nem você tem, filho, nem tem porco, ainda vendo, sabe por quê? É muito. Porque tem milho, tem abóbora, sempre tem verdura, né? E aí, a senhora vende aqui no assentamento ou vende na cidade? O pessoal vem comprar. Ah, eles vêm comprar aqui. Os pessoal não plantam, né, filho? Não sei onde é que eles arrumam dinheiro, porque eles compram da gente. Compra de você. Outros da cana, mas os outros vendem. Do produto eles pagam. Uhum. Eles levam fiado. Leva e tudo. Chega lá, vende, vem, paga e leva mais. Isso é bom, né? É legal, meu filho. É legal pra quem gosta de ter. Sim. Aqui não é ruim, não. Aqui não é ruim. Não é. Isso aí, ó. Tinha um mandiocalão aí o ano passado, aí, ó. Nesse canto aí. Aí o mato tá alto. Agora pra cá não, pra cá eu fiz a roça, plantei feijão da seca e cuí bastante aí, ó. Ô, dona Sara, eu agradeço então a entrevista. Depois eu queria dar um DVD para a senhora, dar entrevista para a senhora poder assistir aqui. Eu não sei se a senhora tem jeito de assistir. Tem. Mas tem? Então eu vou trazer para a senhora aqui. Tá. Tá bom? Tá bom. Pode trazer. E aí, eu quero voltar aqui. Quando começar a chover, a senhora vai plantar, não vai? Vou, meu filho. Então eu vou voltar aqui. Dona Sara, posso dar uma filmada assim na sua cerca ali, em algumas coisas? Pode, meu filho. Com licença. Pode filmar tudo aí, talvez.